Comunidade russa para o presidente da República, Zeram Zorta, a tu garante paz, estabilidade e a nação. Né? Presidente da República, Zeram Zorta e a quinta, Lourenço Nurcencia, Fulan Maioné, Simona Posse, Rodi Lidera, Estado Idané, ba período Ringrua Ruanulusingrua, Tua Ringrua Ruanulusinghitu. Comunidade sinto orgulho assiste a cerimônia investidura presidente da República, Zeram Zorta. No russo para presidente da República, a tu grande paz e a nação República Democrática Timor-Leste. Dia, com esperança vai ter a presidente eleito, a nação tem presidente República Democrática de Timor-Leste. E o enlouro tomar de posse significa que não sai a nação ama a nação. Esperança que na fatem a dom povo, a cuja povo e o nome do povo nele. Em primeiro lugar, lá a lua do Arcidão Timor-Wan, a todo o Aune parabéns ba presidente eleito, Dr. Zeram Zorta. E no der jovem esperança va oin ba presidente fon, ho fier meeting be ma povo fona, bele hadian sistema ekonomi iteni nasau nian, no mos ato desenvolve iteni nasau do bendene. Além de ne, Inácio Soares Vila Branco, russo presidente da República, Zeram Zorta, ato qualia ho governo Indonésia, ho de continua exportação mina mai Timor-Leste. Conferência Bolsa Carcha não é um povo, antes de batir a missa lá, o velho nem se verá qual é o velho na São Ciro, verá o Sanfone Beritun. Lá a missa a missa não se lavele. Nem antes do presidente Ponte, a nem a missa, tem ser bem, qual é o na São Ciro, verá o saber, a o Sanfone Tuntuan. Enquanto a cerimônia tomada de posse, presidente da República Fong Nebehalau e Hatase Tolu, retam participação Rússia Bainaka Internacional na comunidade, Nebehetam segurança máxima Rússia PNTL no FFDTL. Na Palancever, Justiniano Nano, GMN.